Depois, quando você vier para Floripa, Florianópolis, eu digo sem medo de errar, o melhor lugar para você morar é o bairro dos Ingleses. Pode vir sem medo. Pesquise, procure, consiga um aluguel para você e venha. É o melhor lugar para se morar. Logo ali à minha direita tem o Banco do Brasil. Do outro lado da rua aqui à minha esquerda tem a Caixa Econômica. As facilidades aqui são muito grandes. Tem ali também à minha direita a loja dos Correios. Posto de gasolina, tem de tudo. Bom, aqui é que você não se prende em nada e nem com nada. Tem tudo o que você precisa. Aqui é a Caixa Econômica. Gostaria de fazer um pouco mais detalhado nas ruas, mas o sol está muito quente. Tem muita loja legal. Às vezes as pessoas dizem, ah, Ivan, mas tu fica falando o nome dessas lojas aí, mostrando as lojas, mas se não tem patrocinador, querido, se o canal não servir para direcionar você para algum lugar, para te dar uma dica, para abrir a tua visão, para abrir os teus olhos para alguma coisa que você tinha dúvida, para sanar uma dúvida sua ou algo desse tipo, do que adianta fazer vídeo? Não adianta de nada não fazer vídeo por causa de uma marca ou por causa de alguém ou porque a pessoa não vai te pagar para a marca dela sair no teu vídeo ou algo parecido. Eu acho isso irrelevante. Se quiserem compartilhar e pagar, tudo bem. Se não quiserem, por mim, tanto faz. O importante para mim é transmitir para vocês um conteúdo relevante e que possa valer a pena. Aqui é o Atacadista Brasil, onde a gente vem. Vou deixar a bike ali do lado, vou prender ela. E aí nós vamos lá. Bom, gente, já saímos do mercado, agora estamos indo para casa. Infelizmente, não é permitido filmar lá dentro do mercado. Eu não pude registrar para vocês lá dentro. Tava com interesse de filmar lá dentro para vocês verem como é que é o atacadão, dar uma olhada nos preços, dar uma verificada nas mercadorias, mesmo de longe, olhando, observando, para ter uma base, mas infelizmente não é permitido filmar lá dentro. Mas fiz as minhas compras, tô aqui na bike, levando aqui na bike. Tô indo para casa agora. Aqui tem uma barbearia, ó, por sinal. Melhor barbearia aqui dos Ingleses. Barbearia Capitão Navalha. Sempre venho aí nessa barbearia. E vamos lá, seguindo em frente. Aqui tem vários lanches, pessoal, ó. Várias lanchonetes. Aqui nos Ingleses é assim. Tem muita lanchonete, tem muitos restaurantes, muito lugar onde você pode lanchar, almoçar. Tem várias possibilidades. E aqui na alta temporada vem gente de tudo quanto é lugar do país. Vem pessoas também de fora do Brasil.
nessa época de alta temporada, para quem gosta de trabalhar também, é uma oportunidade boa. Trabalhar em restaurante, garçom, cozinheiro, lavador de louça. Para quem gosta de trabalhar também vendendo as coisas na rua. Para quem gosta de trabalhar também como vendedor ambulante também, é bom. Tem muito vendedor ambulante. Para quem é garçom, para quem sabe lavar louça, aqui não falta trabalho. Só é andar um pouquinho, correr atrás e consegue. Construção civil na alta temporada também aqui é forte. Para quem é pedreiro aí, para quem é servente de obra também, tem muito serviço. Agora tem que correr atrás e buscar, esforçar. Nada cai do céu de mão beijada, nada de graça. Ali é uma churrascaria. Esse aqui é o bairro dos Ingleses. Indo direto aqui, você vai pro Canas Vieira, aí pro Terminal Ticão, onde você pega o ônibus para ir pro centro. Atravessa o morro aqui, ó. Lá na frente tem o morro. Passa o morro ali, sobe o morro e desce, tá na Vargem do Bom Jesus. Você vai seguir ali pro outro terminal. Para quem tem carro, vai direto pro centro. Quem não tem carro, faz integração nos terminais. E daí por diante. Eu vou dobrar à esquerda aqui, eu vou entrar pro lado do sítio de baixo. Vou registrando aí para você. Eu vou para cá. Hoje tá de rachar, pessoal. Muito quente. Muito quente mesmo. Mas é verão, é temporada aqui em Santa Catarina. O sol é bastante quente, não tem do que reclamar. Muita gente nas praias, muito turista. Aqui é o sítio de baixo. Essa aqui é a rua Intendente João Nunes Vieira, é pra onde nós vamos agora. Isso aí, pessoal, acabei de chegar. Fui lá no Atacadão, fiz as minhas comprinhas. Comprei algumas coisas básicas que eu tava precisando aqui pra casa. Infelizmente não pude gravar lá dentro, como eu disse pra vocês a princípio. Era a minha intenção poder entrar e gravar lá dentro, mas infelizmente não pode. E a gente tem que respeitar. Esse é mais um vídeo aí para vocês, espero que vocês curtam o vídeo, que vocês possam absorver aí um pouco mais daquilo que eu tentei passar para vocês através desse vídeo. E esse é o bairro dos Ingleses, onde nós moramos aqui em Florianópolis provisoriamente, e espero que vocês curtam. Eu sei que não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like, ative o sininho para que você possa estar recebendo a nossa notificação dos nossos próximos conteúdos. Tem muita coisa boa ainda aí pela frente. Eu quero desejar para todos vocês um ótimo final de semana. Que Deus abençoe a todos, abençoe a tua família, a tua casa. E até a próxima, se Deus quiser.